الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. كريدوس إرماوس أوجي نوس نوس أسونتو إي أوما هيفليكسون سوبري أو نومي دي ديوس إنتري أوسمايس سوبليميس نوميس دي الله كي إي الكريم. الكريم سيغنيفيكا أو نوبري o generoso. Nós devemos saber e conhecer a Allah subhanahu wa ta'ala através os mais sublimes nomes dele. Entre esses nomes, Al-Karim, o generoso, o nobre. Mas o que significa Al-Karim em árabe, na língua árabe? Al-Karim vem do raiz karama, que significa nobreza e generosidade. Os árabes falam a generosidade das nuvens, karam al-sahab, se traz chuva. E o generoso é o perdoador que tem um abundante perdão. E o generoso é algo que tem valor, tem status, tem importância. Qualquer algo, qualquer coisa que tem valor, tem importância, pode ser chamado como Karim, como generoso, nobre, na língua árabe. E na história do profeta Salomão, que a paz de Deus esteja com ele, com a rainha de Sabá, quando ele enviou para ela uma carta de Jerusalém para Iêmen, Allah subhanahu wa ta'ala descreveu essa mensagem, ou essa carta, esse livro, como livro nobre, livro generoso. Allah disse, a rainha Bilqis de Sabá, ela disse, ou dignitários, ou governantes dos estados do reino dela. Ela chamou eles e disse, por certo, uma nobre missiva foi me lançada. Ela disse, chefes, que um livro nobre foi enviado para mim. Então, ela descreveu o livro como livro nobre, uma carta generosa. Por quê? Os sábios, quando eles explicaram esse versículo, disseram, porque estava selado com carimbo do profeta Salomão. Então, por isso tem importância e valor. Selado e carimbado. E outros dizem, essa carta, tinha uma boa caligrafia, escrito de boa, bonita letra. Por isso é chamado como Karim. E outros dizem que ela encontrou nessa carta boas palavras, bonitas palavras, Bismillahirrahmanirrahim, em nome de Allah, o misericordioso, o misericordiador. Esse é o significado de Karim em árabe. É o abundante, que tem bênção abundante. O nome de Deus, Altíssimo seja o generoso, é um dos mais sublimes nomes de Allah, que são amados pelas almas dos crentes. Por quê? Porque os crentes estão vivendo em sua bem-aventurança dia e noite. Sempre estamos vivendo nas bênçãos de Allah. Allah está oferecendo para nós a visão, ouvidos, as bênçãos, graças, riqueza, saúde. Os sábios dizem, nenhuma generosidade
é maior do que a sua generosidade, a generosidade de Allah. E nenhuma recompensa se eleva à sua generosa recompensa. E nenhuma dádiva é igual à dádiva oferecida por ele ou dele e a bênção dele. Allah subhanahu wa ta'ala, Deus Altíssimo seja, ele dá o que ele quer, a quem ele quer, como ele quer. Ele dá as bênçãos com pedido e sem pedido. Porque a bênção de Allah, a doação de Deus, ou seja, a favor, as graças de Allah, não conhecem isso é o muçulmano, judeu ou cristão. Allah subhanahu wa ta'ala é o Senhor dos mundos. Rabb al-alamin, Rabb al-alamin. O soberano do dia do juízo, e Allah subhanahu wa ta'ala é o Senhor do universo. Então ele dá para os crentes e para os renegadores da fé. Porque Allah é generoso. Ele perdoa os pecados e encobre as faltas. Recompensa os crentes com sua generosidade e julgará os transgressores por sua justiça. Quando Allah te recompensar, ele te recompensa de acordo com a sua generosidade, não de acordo com seu trabalho, com seus atos. O nome de Allah, o generoso, mencionado no Alcorão Sagrado em vários versículos. Allah subhanahu wa ta'ala disse: Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. O ser humano, o que te ilude quanto a teu Senhor? Allah está reclamando, perguntando: Ó homem, o que te ilude quanto a seu Senhor, o generoso? O que faz o ser humano ignorar a sublimidade de Deus e a ele desobedecer? E Allah subhanahu wa ta'ala disse: E quem lhe agradece, quem agradece a Allah subhanahu wa ta'ala, apenas agradece em benefício de si mesmo. E quem é ingrato, por certo Allah é bastante a si mesmo. Ele é o generoso e misericordioso. E Allah subhanahu wa ta'ala disse, ordenando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e todos os crentes a leitura: lê, e teu Senhor é o mais generoso. Iqra wa rabbuka al-akram. Lê, e o teu Senhor é o mais generoso. Quando você ler, pesquisar, procurar conhecimento, Allah subhanahu wa ta'ala abre para você as portas da sabedoria e do conhecimento. Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os pecados e encobre os erros e as faltas. Recompensa os crentes com a sua generosidade. Allah disse: Quando meus servos te perguntarem por mim ou sobre mim, por certo, estou próximo atendo a súplica do suplicante quando me suplica. E Allah nos chamou dizendo que eles me atendem, então, e creiam em mim, فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي, na esperança de serem guiados, de serem encaminhados. E Allah subhanahu wa ta'ala chamou aquelas pessoas que estão cometendo os pecados, ou meus servos, que cometeram muitos pecados e injustiçaram a si próprio, não vos desesperem da misericórdia de Allah. Por certo, Allah perdoa todos os pecados. Por certo, ele é o perdoador, o misericordiador. Um companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chamado Abdullah,
ابن قيس الأشعري هيلاتو كيو من سجيرو دي ديوس صلى الله عليه وسلم جيسي ديوس أو جيسيمو استنجي سوى ماو أنوتشي بارا كيسي أهي بيندا أو مو في تور دو كيتينيا كوميتشيدو دورانشي وجيا يا الله تنبين استنجي سوى ماو دي جيا دورانشي وجيا بارا كيو para que se arrependa o malfeitor do que tenha cometido durante a noite. E assim, até que o sol saia do seu poente. Até que, ou seja, até o dia do juízo final. Allah subhanahu wa ta'ala sempre estende sua mão para que você arrepender e voltar para ele. Assim todos os dias, todas as noites. Isso é a generosidade de Allah. الله سبحانه وتعالى جيسي إن أم حديث قدسي إيو سيربو ميو نو سي أبروسيما كون آوغو مايس أمادو بور مين دو كي أو كومبريمينتو دو كي إيو أبريجي بارا إلي أو كي لي بريسكريتو إيو سيربو ميو كونتينوارا بسكاندو أو ميو أمور ميديانتي أوبراس بولونتارياس آتي كي إيو أو آمي Até que Allah te amar por causa dos atos voluntários que você está praticando. E quando o amor, ou quando o amar, eu amar a ele, serei como a sua audição, com o qual ouve, como sua vista, suas vistas, com as quais vê, e como suas mãos, com as quais lida, e como suas pernas, com as quais anda. Significa que Allah subhanahu wa ta'ala fica protegendo você, está com você sempre. E ele disse, se me pedir algo, vou conceder a ele. Lhe concederei. E se buscar o meu refúgio, eu oferecerei para ele o refúgio. Allah subhanahu wa ta'ala é justo, mas também é generoso. Por certo, Allah não faz injustiça nem mesmo do peso de um átomo. E disse, se esta é uma boa ação, ele multiplicar a recompensa e considerar de sua parte um magnífico prêmio. E Allah disse, se vocês agradecem a Allah subhanahu wa ta'ala, se me agradecerdes, eu vou multiplicar as bênçãos para com vocês. E Allah subhanahu wa ta'ala disse também, e o que quer que vocês estão gastando por causa de Allah, Ele restituirá para vocês e multiplicará para vocês. E ele é o melhor dos sustentadores. وهو خير الرازقين. Quando Allah descreve a recompensa dele, ele disse o exemplo dos que despendem, gastam das suas riquezas no caminho de Allah é como de um grão que germina 7 espigas. Em cada espiga há 100 graus. E Allah multiplica a recompensa a quem quer. E Allah é munificente, onisciente. Então Allah subhanahu wa ta'ala é generoso e justo. Nós devemos conhecer a Allah subhanahu wa ta'ala através dos mais sublimes nomes dele. Sallu wa sallimu ala man amarakum Allah bis salati wa